aquecimentos vão ser 3 exercícios, 3 voltas, 20 segundos. O primeiro exercício é o circuito de chinelo, o segundo skipping e o terceiro caminhamos com as mãos. Segundo apito. Skipping. Parte do treino vai ser um superset, 2 exercícios, 4 voltas, 30 segundos, fechamos a 10. O primeiro exercício vai ser de skater, ok? Aqui, segurar a perna, ok? Alta do estímulo, passo para o lado, ok? Segurar a perna, quarto exercício. E o segundo exercício, quer dizer, escalar no treino. Estes 2, 4 vezes, 30 segundos, 10 descansos. Thank you.
Temos um super set, tudo igual, 4 voltas, 30 segundos com 10 descansos, só trocamos os exercícios. Esta vez vamos fazer agachamento, uma volta, agacha, o segundo exercício, prancha, puxamos e juntamos, alternativo, fazer uma de 3 vezes. Estes dois, 4 voltas, 30 segundos com 10 descansos.
far into the night. I raise my hands to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, that the light shines through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Thank you.
ao último superset. 4 voltas, 30 10, 2 exercícios. Primeiro, quatro
E é um desafio, ok? No total são 4 exercícios. O primeiro vai ser agachamento, okay? Normal, agachamento normal, que é salto. São 200. O segundo são flexões, são 100. O terceiro vai ser parecinho, são 100. A alternativa pode ser polichinelo, a dobrar faz 200. E o último vai ser barbix. Aqui, o que é que gosta das barbix? Não precisa de fazer seguido, pode ir alternando, ok? Ah, se você fica por metade disso, eu não vou. Já é bom.